Olá, seja bem-vindo ao Saiba Mais. Hoje o nosso assunto é a PL sobre demissão por justa causa ou dano moral. O nosso convidado especial é o doutor Carlúcio Coelho, advogado trabalhista. Doutor Carlúcio, obrigado por, por nos receber. Eu que agradeço. Doutor Carlúcio, eu gostaria que o senhor começasse definindo a demissão por justa causa. Aliás, o que é a demissão por justa causa, primeiramente? A demissão por justa causa... Ela é um ato exclusivo do empregador, unilateral do empregador, quando ele acha, imagina, que o empregado tenha cometido um, uma falta grave. A, a demissão por justa causa, ela pode ser definida perante o nosso direito do trabalho como uma pena de morte. É, é, só se aplica, só se justifica, desde que o empregado realmente tenha cometido um ato muito grave os atos graves que podem ser cometidos por qualquer empregado é roubar, é, é, ou furtar, né, ou é, faltar muito ao serviço, dormir em serviço, até mesmo embriagueza, embora a, a jurisprudência esteja caminhando no sentido de entender que embriagueza no serviço por si só não é justa causa, que o empregador deve cuidar, deve é, cuidar daquele empregado, mas enfim, são um leque, é um leque muito grande de motivos que podem ensejar a justa causa. Até mesmo pequenas faltas que vão se acumulando e vão se transformar posteriormente numa falta grave que vai justificar a demissão do empregado. Agora, quando o trabalhador é demitido por justa causa, a que tipo de verbas ele tem direito? Única e exclusivamente ele vai ter direito ao saldo de salários. Ou seja, aqueles dias que ele trabalhou e as férias vencidas, se ele tiver. Mas, mesmo assim, as férias vencidas, se ele tiver, ao longo do período aquisitivo de férias, muitas faltas ao serviço, essas faltas vão ser compensadas com, a, com aqueles dias, com aqueles 30 dias de férias, e, eventualmente, se ele tiver mais de 32 faltas ao longo do período aquisitivo, nem férias ele terá. E como acontece o pagamento de FGTS, é, férias, 13o, trabalhador que é demitido por justa causa, ele tem direito a esses e outros benefícios? Não. A FGTS o empregado só terá direito se ele for demitido sem justa causa. Sendo justa causa, ele não tem direito aos, ao FGTS, e muito menos aos 40% do FGTS. Ele vai ser, ele terá direito único e exclusivamente aos dias que ele trabalhou. O pagamento dessas verbas rescisórias, normalmente a lei exige que seja feita é, é, perante o sindicato de classe, caso o empregado tenha mais de um ano de serviço, ou se a convenção coletiva da categoria estabelecer prazo menor. Normalmente, os sindicatos não homologam rescisões contratuais de empregados demitidos por justa causa. Nesses casos, o empregador tem que fazer o que nós chamamos de Comumente de depósito em juízo, é, ele depositar aquele valor em juízo, ou mesmo fazer o pagamento e comprovar isso posteriormente dos dias que o, camarada, que o empregado trabalhou é, na sua conta corrente. É, o trabalhador que é demitido por justa causa ele tem direito a férias, décimo terceiro, abono, outros benefícios? Não. É, décimo terceiro proporcional, férias proporcionais. FGTS, seguro-desemprego, 40% do FGTS, tudo isso o empregado demitido por justa causa, ele perderá. E quais são os tipos de demissão? Existe a demissão é, por justa causa, que é essa que nós acabamos de falar. Existe, existem as demissões é, por Tempo determinado, motivadas, mas, por tempo, mas em razão de outras circunstâncias, como o tempo de serviço, contrato de experiência que findou, ou mesmo agora, em tempos de Páscoa, aqueles empregados que são contratados temporariamente e que o, a, aquele contrato tem, temporário terminou, esses empregados eles terão direito a todas as verbas rescisórias, inclusive o FGTS do, do período em que eles estiverem trabalhado. Agora, existe a demissão. Sem justa causa, ou seja, é daquele empregado que está lá trabalhando normalmente há um ano, dois anos, vinte anos e, de repente, o empregador o demite. Aí, neste caso, ele vai ter direito a todas as verbas rescisórias: aviso prévio indenizado e proporcional ao tempo de serviço, férias vencidas e proporcionais, 13 salário proporcional ou integral, se isso tiver acontecido em dezembro, e mais o FGTS, a liberação do FGTS o pagamento dos 40% do FGTS, incidentes sobre o FGTS, e mais o seguro-desemprego. Doutor, o projeto de lei, a PL 4587-12, pretende alterar a CLT para que o trabalhador seja indenizado em caso de dano moral. Qual é o objetivo da proposta? O objetivo do projeto de lei é coibir ah, o grande número de justas de justa causas que são aplicadas hoje em dia pelos empregadores nos seus empregados. É, o projeto de lei ele diz mais ou menos o seguinte: toda aquela demissão por justa causa que não for reconhecida em juízo implica no, automaticamente numa indenização por dano moral. Esse projeto de lei da forma como ele está redigido ele é muito perigoso porque o empregador é, nunca terá é, uma, uma referência, Sobre os valores que ele terá que pagar ao empregado, caso ele demita o empregado por justa causa e essa justa causa, por um motivo ou outro, não venha a ser reconhecida perante a Justiça do Trabalho. Ou seja, o empregador estará sujeito a uma indenização por dano moral que pode ser fixada em valores estratosféricos ao bel prazer do juiz. Isso. Se por um lado pode ser visto como bom pelos empregados, também tem um outro lado, porque pode ser é, que os juízes fixem, fix, é, fixem valores muito pequenos quando houver uma demissão é, por justa causa que não, não seja reconhecida em juízo. Em, em outras palavras, eu diria que é uma faca de dois gumes: ela pode ser tanto boa para um determinado empregado que cometeu um, um determinado uh, ato uh, proibido. Certo? Mas pode ser muito ruim para aquele mesmo um outro empregado que tenha cometido aquele mesmo ato. Ou seja, para um um juiz fixa um valor astronômico e para outro o um juiz fixa um valor irrisório. Em quais situações o empregador seria obrigado a pagar indenização ao trabalhador? Pelo projeto de lei, em qualquer situação. Demitiu por justa causa. Essa justa causa é discutida em juízo e não é reconhecida automaticamente. O juiz vai fixar uma indenização por dano moral. Hoje não é assim. Hoje, os juízes só fixam indenizações por dano moral quando o ato praticado pelo empregador é muito grave, principalmente quando o ato praticado pelo empregador expõe a imagem do empregado. Vamos supor, um empregado é acusado de furto, mas o empregador não prova esse furto. E mais ele divulga isso para os colegas de trabalho eles divulga isso no, no mercado de trabalho quando por exemplo uma, uma, uma outra empresa consulta aquela empresa que demitiu o empregado. Sobre referências, pedindo alguma referência, alguma coisa assim, e o, aquele empregador é, denigre a imagem daquele empregado dizendo que ele furtou ou alguma coisa semelhante e não prova isso em juízo. Então, nesses casos, aí, o juiz, os juízes do trabalho têm fixado indenizações por dano moral. Agora, no caso do projeto de lei, aí não, não se discutirá mais se o empregador agiu de má fé ou não. Automaticamente o juiz fixará uma indenização por dano moral. Doutor, quais são as principais alterações é, no texto na, na consolidação das leis do trabalho, né, na CLT? Ele insere o parágrafo 2, é, no artigo 482, dizendo exatamente isso: que na hipótese de demissão por justa causa não reconhecida em juízo, automaticamente o juiz fixará uma indenização por dano moral.